Alô? Oi. É Jurei? É. Ei, Jurei, tudo bem? Beleza. Rapaz, é Geraldo que tá falando. É porque eu tô querendo fazer o aniversário da minha menina. É. Aí ela disse, não, ligue pra Jurei, papai, que Jurei trabalha na padaria, né? É. Aí assim ele pode dar as dicas. Sei. Assim, é pra fazer uns docinhos lá, fazer uns negócios, né? É. Salgadinho faz também lá, Jurei? Faz. Salgadinho faz docinho também? Faz. E o bolo? O bolo também a gente pode encomendar, né? Bolo? Sim. Bolo pode. Pode encomendar. E o que é que a gente pode encomendar mais pro aniversário? Você pode encomendar o que você quiser, ué. É mesmo, pai? É. E é porque eu queria assim um negócio mais barato, né? Aham. Uhum. Aí eu não sei se a gente pode encomendar também frango assado. Pode. Né? Pode, é só você trazer sua mãe pra poder assar o frango. Aí você traz sua mãe pra poder assar o frango, traz sua mãe, suas madrinhas, seu pai que é corno. Traz seu tio, traz você que é corno. Você tem uma voz de corno desgraçada, bicho. Você deve ser corno, não é? Ei, peraí, Julinho. Não, você é corno, não é? O cara liga... Corno, sua mãe é uma puta safada, sem vergonha. Ei, não, Julinho. A sua mãe é vagabunda. Ei, peraí. Sua mãe é vagabunda, você é um safado, é um corno, um vagabundo. Eu sou cliente, rapaz. Você não tem rapaz. Serviço, rapaz, entendeu? Se você tivesse serviço, você não tava ligando pra quem tá trabalhando, vagabundo, safado, sem vergonha. Você tá ligando, vagabundo, eu tô trabalhando. A sua mãe deve estar na zona. A sua mãe deve ser uma puta, uma vadia, uma vagabunda. A sua mãe é uma vagabunda, rapaz, entendeu? Vagabunda. Ô, rapaz, você tá escutando? Eu tô querendo... A sua mãe é vagabunda, vagabunda, puta, eu sou vagabunda, seu cliente, safada. Rapaz. A sua mãe é puta, vagabunda, vagabunda. Você é viado, você respeita é viado. Respeita a minha mãe, seu rapaz. Seu pai é corno, eu tô corno, ficando seu bravo. Pai é corno, sua mãe é vagabunda. Você não é homem, você é vagabundo, você é ladrão, safado, vagabundo, sem vergonha. A sua mãe dá, chupa, faz os capeta. O seu pai dá também, chupa. O seu pai é ladrão, você é vagabundo. Você é ladrão, vagabundo, suas irmãs. Eu já fui no copo sujo, é vagabunda, ladrona, puta, vadia. Tudo suja, tudo vagabunda. Você é viado, você é ladrão, você fica roubando os outros. Você não tem o que fazer, você fica ligando pros outros. Você é ladrão, vagabundo, puto, rapaz, eu safado, sou... sem vergonha. Eu tô querendo você não comprar. Tem o que fazer, você tá passando fome. Se você estiver passando fome, você vem aqui que eu trato você, vagabundo. Mas... Você tem mãe, você chama sua mãe que eu dou um dinheirinho pra ela. Como ela no meio da rua, como seu pai, como sua mulher, como sua filha, como suas irmãs, como... Ô, rapaz, eu como o diabo. E vem aqui que eu corto você no tiro também. Eu meto tiro, meto bala, não sei, desgraça, mas, pelada. Eu sou... Vagabundo, você é vagabundo, você é ladrão, você é tudo, rapaz. Eu só quero você comer é vagabundo, frango. Safado, eu sem vergonha. Quero... Vagabundo, vagabundo. Nordestino passa fome. Eu só nordestino quero comer frango, sem rapaz. Vergonha. Nordestino ladrão. A sua mãe é puta, rapaz. Nem à toa que você vem de lá, rapaz. Ei, a sua mãe aí, é puta, rapaz. Puta, puta e puta. O seu pai é viado, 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 corno, corno e corno. As suas irmãs é vagabunda, vagabunda. E você é tão corno, tão corno, tão corno. Você não tem coragem nem de reagir, vagabundo. Ei, rapaz, vagabundo, vagabundo, deixa vagabundo, e vagabundo, e vagabundo. Ei, peraí, Julei, rapaz. Como é que pode um negócio desse, rapaz? O cara não deixou nem eu falar, rapaz, só porque eu quero comprar frango, rapaz. Como é que pode escolher um bocado a minha família todinha? Tá bom, vamos ligar mais não pra esse homem, o homem é muito nervoso, rapaz.